nome da gata? Raíssa Linda, certeza que é feia. Meu Deus, meu time é bom, é isso? Não tô acreditando, não tô acreditando. Como assim meu time é bom, velho? Achei que essa enxada aí tava banida, cara. Tamo on, filho. Ih, por dentro. Vou repicar. Não vou sair daqui. Agora eu vou ter que sair, né? O indivíduo já deu a volta aqui. Mas o cara contra mim. Vai mal aí, mano. Eu sei que é foda. Porra, me deu pena vermelha. Isso tá tão difícil isso aqui, mano. Aí, na moral, viado, eu mereço muito perder mesmo nessa conta, cara. Eu mereço muito, cara. Muito, muito, muito. Está procurando a conta de seus sonhos? Até mesmo querendo se desfazer de sua atual? Pois fique tranquilo. Sandro Revendas tem a solução para você. Com mais de 2 anos no mercado, trazendo o melhor atendimento e os melhores baús para os seus clientes. Lembrando que você também tem a opção de estar utilizando a sua conta como entrada em uma nova. Então não perca mais tempo. Vem no correto, o link tá aí na descrição. Mas não, é muito difícil, mano.
É muito difícil. Caralho, bife, peixe e frango, mané. Que isso, cara? Caralho, cara, não mata um e quer graça ainda, cara. Difícil, que difícil. Ai, filho da puta, vem, ruxa o meio mesmo aí, arrombado. Mano, teu cu. Está cansado de ficar no mesmo elo podre toda a temporada? Pois estou aqui para solucionar o seu problema, trazendo um serviço totalmente ao vivo e transparente para você, com uma bagagem de mais de 12 anos de experiência no jogo e 7 anos de prática no Elo Job, tendo um diferencial dos demais concorrentes, pois além do seu elo subir, suas estatísticas dentro do jogo também elevam de nível, e com um prazo de entrega super rápido e eficaz, podendo até mesmo ser entregue em um dia útil, dependendo de seu elo. Quanto ao atendimento, você se comunica diretamente comigo, sem complicação e sem dor de cabeça. Afinal, a satisfação do cliente é o mais importante para mim. Então para de perder tempo com quem não entende nada do assunto. Basta acessar a descrição, entrar em contato diretamente comigo no Instagram e garantir o seu ranking. Tá perguntando se você é garoto do programa? Não.
sight. Tá com fome, mano. Porra! Ah, mano! Só bang!